Hello guys, how are you? E aí pessoal, tudo bem com vocês? Nessa videoaula nós vamos falar sobre comparative, sobre comparativo. Comparativo de quê? De adjectives, de adjetivos. Como assim? Deixa eu mostrar um exemplo em português. Eu tenho a frase ele é alto e você é alto. Aí eu vou comparar você e ele e vou dizer ele é mais alto que você. Isso é um comparativo. O que eu uso em português para fazer as comparações? Eu uso o mais antes do adjetivo. Mais alto, ok? Eu poderia dizer, por exemplo, você é mais rápido do que ele, ou ela é mais bonita que você, entendeu? A gente usa o mais para fazer comparações com adjetivos em português. Só que não é sempre, né? Vai ter casos que a gente não pode usar o mais. Por exemplo, você é bom de bola e eles são bons de bola também. Mas eu não posso dizer que você é mais bom que eles. Não existe mais bom em português. Nesse caso, eu vou ter uma palavra nova. Eu vou dizer que você é melhor que eles. Então, na maioria dos casos em português, quando eu vou fazer comparações, eu uso mais antes de um adjetivo. Mas vamos ter exceções. E em inglês também vai ser assim. A gente vai ter casos em que a gente vai usar um mais antes de um adjetivo e vai ter casos que a gente não vai usar, vão ser casos de exceções. Bom, o meu mais em inglês vai ser more, ok? Então vamos ver exemplos. Peter is more important than John. O Peter é mais importante que o John. Movies are more interesting than soap operas. Então, filmes são mais interessantes que novelas. A car is more expensive. A car is more expensive than a motorcycle. Então, um carro é mais caro do que uma moto. Então, em todos esses casos aqui, eu usei o mais antes do adjetivo. Mais importante, more important. Mais interessante, more interesting. Mais caro, more expensive. Ok? Então, esses são casos que a gente faz a comparação do mesmo modo que a gente faz na maior parte dos casos em português. Observem esse adjetivo, tall, significa alto. Eu não posso falar assim, ó, I am more tall than you. Eu sou mais alto que você. Isso aqui está errado. Olha esse outro adjetivo, boring, significa chato. Aí eu falo assim, ó, she is more boring than me. Ela é mais chata do que eu. Essa frase aqui está correta. She is more boring, mais chata, more boring. Mas more tall está errado. Eu não posso falar mais alto assim. Por que eu posso usar more antes de boring, mas não posso usar antes de tall? Pelo seguinte, eu só vou usar more antes de um adjetivo para fazer as comparações quando for um adjetivo que tem mais de uma sílaba. Então lembre-se disso, ó. Eu vou usar o more, ou seja, o mais, quando o adjetivo tiver mais de uma sílaba, ok? Olha os exemplos. More expensive, mais caro. More modern, mais moderno. More intellectual, mais intelectual. Todos esses três adjetivos, expensive, modern e intellectual, todos eles têm mais de uma sílaba, por isso que eu estou usando aqui o more, o mais. Nas aulas em que eu ensinei o simple past, quando eu estava ensinando o passado, eu cheguei a comentar um pouco sobre quantidade de sílabas. Até mostrei um site em que a gente consegue pesquisar lá quantas sílabas uma palavra tem, no caso de haver dúvidas. Na maior parte dos casos, às vezes olhando para a palavra, você vai acabar deduzindo, né? Mesmo que você não saiba pronunciá-la corretamente, você vai acabar deduzindo que ela tem mais de uma sílaba. É o caso de uma palavra, por exemplo, como beautiful. Você olha para beautiful e você já visualiza que ela tem mais de uma sílaba. Então, para você falar mais bonita, você diria more beautiful, ok? Mas pode ser que tenha alguma palavra que te iluda. Por exemplo, muita gente confunde com a palavra strong.
Muita gente olha para strong e acha que tem mais de uma sílaba, mas no caso é uma palavra que tem apenas uma sílaba. E nas minhas aulas falando sobre o Simple Past, eu indiquei um site chamado How Many Syllables, que é onde você pesquisa quantas sílabas uma palavra tem no caso de haver dúvidas. E às vezes também, dependendo da qualidade do seu dicionário, você consegue também ver quantas sílabas uma palavra tem, caso você não conheça e não saiba pronunciar a palavra. Mas então é isso aí. Sempre que for uma palavra, um adjetivo com mais de uma sílaba, eu vou fazer igualzinho eu faço em português, usando o mais, né? More. E quando for um adjetivo que só tem uma sílaba, o que eu vou fazer? Você já viu que eu não posso fazer isso aqui, ó. I am more tall than you. Isso aqui está errado. Então eu vou fazer assim, ó. I am taller than you. O que eu fiz aqui? Eu acrescentei um ER ao final do adjetivo tall. Eu acrescentei um sufixo. Lembra o que é sufixo? Quando a gente acrescenta algo ao final de uma palavra, a gente chama isso de sufixo. Eu acrescentei o sufixo ER ao final do adjetivo tall. Então essa é uma regrinha. Quando eu tiver um adjetivo pequeno, que tem só uma sílaba, eu não posso usar o mais. O que eu vou fazer então? Vou acrescentar ao final do adjetivo esse ER, ok? Então, eu sou mais alto que você. I am taller than you. Vamos ver mais exemplos. Temos aqui, ó, old, significa velho, mais velho, older. Fast, que é rápido, mais rápido, faster. Young, que é jovem, mais jovem, younger. Strong, que é forte. Lembra que eu mostrei strong? Só tem uma sílaba, tá? Mais forte vai ser stronger. E late, que é tarde, mais tarde, later. Note que no caso de late eu não precisei colocar ER porque já terminava em E. Ok? Então quando for adjetivos de apenas uma sílaba, eu não uso more antes dele. Eu coloco o ER no final do adjetivo. Beleza? Vamos ver este caso. Temos aqui big. É um adjetivo pequeno, só tem uma sílaba, então você já sabe que não vai ser more big. Isso aqui não é possível, isso aqui está errado. O que eu vou precisar fazer então? Eu vou colocar o sufixo ER no final de big. Bigger. Ok? O interessante aqui é que nem em português eu falo assim, né? More big, mais grande. Nem em português eu falo isso. Por que eu ia falar em inglês? Então, big, para eu falar maior, eu vou dizer bigger, ok? E aí, você pode estar se perguntando por que eu repeti o G. Então, uma regrinha também. Quando eu tenho um adjetivo que só tem uma sílaba e que ele tem uma consoante, vogal e uma consoante, ele termina em consoante, vogal e consoante, eu vou precisar repetir a última consoante. Nós já vimos alguns casos assim também de repetir a consoante final quando a gente estava estudando o Simple Past. Bom, o que eu vou fazer aqui no adjetivo? Terminou com consoante, vogal e consoante. Antes de eu colocar o meu ER no finalzinho dele, eu vou repetir a última consoante. Foi o que eu fiz aqui. Big ficou bigger. Hot, quente. Tem só uma sílaba, então já sei que não vai ser more hot. Eu vou precisar colocar o sufixo ER no final, correto? Mas termina com consoante, vogal e consoante. Só tem uma sílaba, né? E é um encontro aqui de uma vogal entre duas consoantes. O que eu vou precisar fazer? Eu vou precisar repetir a consoante final. Hotter. Ok? Então temos essa diferença. Quando eu tenho um adjetivo que só tem uma sílaba e termina em consoante, vogal e consoante, eu vou precisar repetir a consoante final. Isso vai acontecer sempre? Não, vai ter exceções. Por exemplo, new, que significa novo. Ele tem consoante, vogal e consoante. No entanto, eu não vou repetir a última consoante. Vai ficar newer. Só coloquei aqui o meu ER no final. Então, não é sempre que vai ocorrer. A gente vai ter exceções. No caso dos adjetivos, as exceções vão ocorrer em adjetivos terminados em X e W.
Esses dois adjetivos, easy, que é fácil, e happy, que é feliz, o que esses dois têm em comum? Eles terminam em Y. E nesse caso, eu não preciso saber quantas sílabas tem. Se termina em Y, a regrinha vai ser o seguinte. Olha só, vou escrever aqui, ó, mais fácil. Eu vou tirar o Y, vou substituir ele por um I e coloco R. Então, easy é fácil, mais fácil, easier, ok? Então, terminou com Y, tira o Y, coloca um I no lugar dele e acrescento o R. Vou fazer a mesma coisa aqui, ó, happy, feliz, para falar mais feliz, happier, ok? Então, se terminar em Y, sai o Y, entra um I e eu coloco o meu R. E a gente vai ter os casos irregulares, que são parecidos com os que a gente tem em português. Eu coloquei aqui o good e o bad, que é o bom e o ruim. Em português, eu não falo mais bom, eu falo melhor. Em inglês também, eu não vou falar more good, eu vou falar better, que significa melhor. Em português, eu não falo mais ruim, eu falo pior. Em inglês também, eu não vou falar more bad. E nem vou, cuidado com isso, tá? Que muita gente acaba errando. Ah, é um adjetivo pequeno. Tem gente que repete o D aqui e coloca better. Não. No caso do bad, que é ruim, eu vou colocar pior. É uma outra palavra, é a palavra worse, ok? Então, nos casos de bom e ruim, vou fazer igual eu faço em português. Não existe mais bom e não existe mais ruim. Em português é melhor e pior. Melhor em inglês é better e pior em inglês é worse. Vamos tentar fazer aqui algumas atividades, ok? Então eu tenho aqui, ó, duas cidades, Berlim e Belo Horizonte. Vou comparar as duas usando o adjetivo cold, que é frio. Aí eu vou dizer que Berlim é mais frio que Belo Horizonte. Cold só tem uma sílaba, então eu vou colocar um ER no final. E fica assim, ó. Berlin is colder. Berlin is colder than Belo Horizonte. Que Belo Horizonte. Então, Berlim é mais frio que Belo Horizonte. Tá vendo? Eu não usei more, não falei more cold. Porque é um adjetivo que só tem uma sílaba e quando é isso eu coloco um R no final. Comparando dois atores que fazem filmes de comédia, Jim Carrey e Ben Stiller, e usando o adjetivo funny, que é engraçado. Eu vou dizer que o Jim Carrey é mais engraçado que o Ben Stiller. Funny termina com Y. Se termina com Y, eu vou tirar o Y, colocar o I e acrescentar o meu R. Jim Carrey is funnier than Ben Stiller. Tirei o Y, coloquei o I e acrescentei o meu R. Dois jogadores de futebol, De Bruyne e Dybala. O De Bruyne, jogador belga que joga no Manchester City, e o Dybala, o jogador argentino que joga na Juventus. Os dois são bons jogadores, good, mas eu vou dizer que o De Bruyne é melhor, ok? A gente já sabe, né? Em português não existe mais bom, em inglês também não. Então, eu vou colocar melhor. Então, ao invés de good, eu vou colocar better. De Bruyne is better than Dybala. De Bruyne é melhor do que o Dybala. New York e Salvador. Duas cidades, Nova York e Salvador, e vou usar o adjetivo crowded, que significa populoso, no caso populosa, né, que é uma cidade. Qual das duas cidades tem mais gente? Nova York. Então vou dizer que Nova York é mais populosa do que Salvador. Crowded é um adjetivo que tem mais de uma sílaba, tem duas sílabas. Então, o que eu vou fazer? Se é um adjetivo que tem mais de uma sílaba, eu vou poder usar o mais, o more. Vou usar more crowded. New York is more crowded than Salvador. Nova York é mais populosa do que Salvador. Temos aqui dois animais, leão e um búfalo, e o adjetivo dangerous, que significa perigoso. Eu vou dizer que o leão é mais perigoso do que um búfalo. Dangerous é uma palavra que tem mais de uma sílaba. Se ela tem mais de uma sílaba, eu vou usar um mais daqui antes. More dangerous. The lion is more dangerous than a buffalo. Então, um leão é mais perigoso do que um búfalo.
Aí eu tenho dois objetos aqui, pencil, que é um lápis, e pen, que é uma caneta, e o adjetivo cheap. Cheap significa barato. Cheap só tem uma sílaba. Se ele só tem uma sílaba, eu não vou poder usar more, não vou dizer more cheap. Eu vou colocar um ER aqui no final, cheaper. Então vou ter a pencil is cheaper than a pen. Um lápis é mais barato que uma caneta. E, para encerrar, eu tenho the street, que é a rua. Aliás, fazer uma pequena correção, né? Colocar um S aqui, the streets, as ruas. E tenho aqui dirty, que significa sujo. Bom, eu vou comparar as ruas, dizendo que elas estão mais sujas nos dias de hoje. Bom, o adjetivo dirty, sujo, ele termina com Y. Se termina com Y, o que eu vou fazer? Vou tirar o Y e colocar um I antes de colocar o meu ER, ok? Então vai ficar assim, ó. The streets are dirtier today. As ruas estão mais sujas nos dias de hoje. Então, pessoal, recapitulando, adjetivos que têm mais de uma sílaba, eu vou usar o mais, o more. Adjetivos pequenos que só têm uma sílaba, eu não uso more, eu acrescento no final deles o ER, o sufixo ER. Adjetivos que terminam com consoante, vogal e consoante, eu vou repetir a consoante final antes de colocar o meu ER. Isso, obviamente, quando o adjetivo for pequeno e tiver apenas uma sílaba. Mas temos exceções, isso não vai ocorrer com adjetivos terminados em X ou W. No caso do adjetivo terminado em Y, eu vou tirar o Y, colocar um I antes de acrescentar o meu ER. E assim como em português, adjetivos irregulares como bom e ruim vão receber uma forma diferente. Bom se torna melhor, em inglês better ou better, e ruim se torna pior, em inglês worse. Então, pessoal, essa foi a nossa aula sobre comparativos. Espero que vocês tenham conseguido entender. Com o passar do tempo fazendo atividades, vai ficar tudo bem mais claro. Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.